Meus olhos não enxergam, mas eu vejo a verdade. Tropas liberadas. Encontre seu eixo. Amplie seu sentido. Há uma falha em sua técnica. Encontre seu eixo. Precisa agir sem hesitar. Desafios intermináveis me aguardam. Falha em sua técnica. First. Nenhum minuto a perder. Sua habilidade contra a vida. Passos silenciosos. Precisa agir sem hesitar. Hoje será um teste digno. Seus batimentos cardíacos estão acelerados. Amplie seus sentidos. Aguente firme. Sua habilidade contra a minha. Encontre seu eixo. Inimigo eliminado. O medo turba sua mente. Nenhum minuto a perder. Aguente firme. De contra a minha. Hoje será um teste digno. Aguente firme! Ataque com vontade! Amplie seu sentido. Aliado eliminado. Velocidade se torna força. Amplie seus sentidos. Atacar.
falha em sua técnica. Desafios intermináveis me aguardam. Nenhum minuto a perder. Precisa agir sem hesitar. Bate de cabeça. Encontre-se. Velocidade se torna força. Aliado eliminado. Passos silenciosos. Perigo. A caminho. Amplie seu sentido. Nenhum minuto a perder. Bater de cabeça! Ataque nas torres! Encontre seu eixo. A caminho. Estão atacando a torre do meio. Precisa agir sem hesitar. Amplie seus sentidos. Ele explode, inimiga. Passos silenciosos. Aguente firme. Sua habilidade contra a mim. Hoje será um teste de atacar. Desafios intermináveis me aguardam. O medo turva sua mente. Rebanho do dragão. Hoje será um teste digno. Estão atacando a torre superior. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Desafios intermináveis me aguardam. Aguente o ataque com vontade. Atacar.
estão? Nenhum minuto. Perigo. Desafios intermináveis me aguardam. Amplie seus sentidos. Silenciosos. Sua habilidade. Estão atacando a torre do meio. Destruída. Hoje será um teste digno. Aguente firme. Precisa agir sem hesitar. Amplie seus sentidos. Hoje será um teste digno. Curva sua mente. Encontre a saída. Inimigo eliminado.
Nenhum minuto a perder. Aguente firme. Passos silenciosos. Silenciosos. A inimiga eliminou o Barão Nashor. Desafios intermináveis me aguardam. Aguente firme! Seus batimentos cardíacos estão acelerados. Atacando a torre do inimigo. Amplie seus sentidos. Estão atacando a torre destruída. Hoje será um teste digno. Estão atacando a torre do inimigo.